Certo, fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Nerdland Games. Galera, o que eu venho mostrar pra vocês é esse jogaço aí que eu recomendo demais, cara. Um dos melhores jogos do PlayStation 2 que eu joguei na minha vida é esse jogo aí, o Dragon Ball Z Infinity World, cara. Ele conta, eu zerei ele já, eu vou estar mostrando pra vocês um pouco uma gameplay dele aqui. Eu zerei ele um tempo atrás, cara, tempinho atrás. E, cara, ele é ótimo. Ele é ótimo, cara. Um dos melhores jogos de Dragon Ball. Acho que fica em segundo lugar depois do Budokai 3. Cara, para Budokai 3 também não tem nem comparação, é claro. Mas esse Dragon Ball Z Infinity World, cara, é topíssimo, cara. Se você quer jogar Dragon Ball, se você quer jogar Dragon Ball no PlayStation 2, é Budokai Tenkaichi 3 e Infinity World. Na minha opinião, que eu joguei, claro. Os melhores aí. Tá vendo aqui? Tem Dragon Mission. Vou estar mostrando pra vocês aqui. Vamos ver o Dragon Duel aqui. Vamos ver de qual é que é. P vs P, tem o modo versus aqui. Nem lembro muito. Vi que tá lutando contra o Pico. Pode ver que acho que tá meio. Eu não liberei, né? Porque eu não usei isso aqui nem zerado ainda. Eu zerei há muito tempo. Cara, como é esse cara? Tá. Ideia, não sei nem como é que tão que voa aqui. Ela é mais do que eu tô recomendando mesmo o jogo. Ah, perdi. Tô mais recomendando o jogo pra vocês do que tá fazendo uma gameplay bem feita, porque eu já peguei e fui fazer aqui. E vamos de novo aqui. Controle desligou. Tem problema com pilha, cara. Tem que ir pra pilha. Eita, tinha apareceu aqui que eu apertei o negócio do controle. Shall we get started? Ó, oh, transformei o Super Saiyajin na cagada. Mano, para de ser chato, bicho. Mano, ele só sofre pra soltar isso. Cara, ele vai matar assim. Fudeu.
Ó, voltou normal a. Cara, para, Piccolo, para de ser chato, Piccolo, para de ser chato. I'm so excited! Shall we get started? Ready? Mano, de novo, mesmo golpe. Derrubou. Ah, tem essa aqui também. Temos o mesmo golpe, né? 10 vezes seguida. Cara, a gente pode dar uma travadinha, por quê? Porque eu tô utilizando direto pelo DVD. O DVD às vezes pode estar. Pode estar um pouco riscado. Pelo amor de Deus, como é que você está descendo de tudo assim? Mano, o cara me derruba, o cara me coloca no canto ali e não tem como eu fazer nada, cara. Última vez. Cara, se você quiser adquirir um jogo, esse jogo eu adquiri na Kohon.com. Eu fiz um vídeo mostrando como você fazer download na Kohon. Coisa bem simples, então não tem muito segredo. Ah, pelo amor de Deus, mano. O Goku, você também tá, hein? Sai voando, pô. Esse Piccolo também é feio de chato. I'm so excited! Come on! Ready? Fight! Time! Get your kill! Perdeu, quer perder, né? Olha que mentira, mano. Get your kill!
Ah, eu vou ganhar dessa vez, será? Ah, pelo amor de Deus, mano. Vou sair desse modo aqui, versus. Vou estar mostrando pra vocês um pouco do modo das missões aqui. Aqui em Dragon Missile, cara, o mais legal do jogo é as missões. New Store, aqui vai aparecer todo Dragon Ball mesmo, que todo Dragon Ball, desde lá do Freeza, você vai estar podendo jogar aqui do Raditz, né? Acho que é desde o Raditz, aqui cada ponto de interrogação, New aqui, ó, Raditz, tá vendo? Desde o Saiyajin. Desde o Raditz até lá o GT, cara, esse jogo aborda, é muito bacana, se você curte Dragon Ball, curte jogos de Dragon Ball, cara, pode estar jogando, arrumando um jogo de tremido, ser feliz, você vai ser feliz. Raditz chegou, todo marrento aqui. Como sempre tem aquele tutorialzinho. Olha o radar. Até esqueci como é que voa aqui. Eu esqueci até que como é que voa nesse negócio. Então galera, o vídeo vai ficando por aqui. Depois dessa missão aqui, vai o Raditz, vai indo até Valvedita, tem... Mesmo esquema do anime mesmo, você vai seguindo, tem aquelas cutscenes, mesmo conversa, é muito legal, cara. Se você curte Dragon Ball, eu recomendo demais você estar jogando. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, não esqueça de deixar aquele joinha, não esqueça de se inscrever no canal, porque é muito importante isso, compartilhe com os amigos também, cara, isso é bem importante também. Então é isso, galera, eu espero que vocês tenham gostado de verdade. Então é isso, recomendações aí vocês podem deixando na descrição do vídeo. E é nóis, fui!